Oi, pessoal do YouTube, também com vocês. Faz tempo que não faço um vídeo. Ah, aqui no barco eu tô nervosa. É, mas nós estamos... Qual é o nome? Aqui, ó. Porto Alegre 10. Porto Alegre 10. Mas aqui, qual é o nome? É lá, ó. Gasômetro. Né, tá bem lá, daí eu não tava gravando porque eu me esqueci. Mas eu gravei agora, olha. Acelera, Rubinho. E vocês sabem? Tem Tá gente? indo rápido. Não, ele vai ficar mais Olha, tá bem ainda. rápido. Olha, tá mexendo, gente. É. Fazer, ó.